Clássico majestoso no Pacaembu pela semifinal do Paulista, Corinthians e São Paulo. Miranda escora o cruzamento da direita e marca 1 a 0 aos 24 do primeiro tempo. 2 minutos depois, Elias se infiltra na zaga tricolor e de bico deixa tudo igual, 1 a 1. Aos 47 e meio da etapa final, Christian acerta uma bomba de fora da área e fecha o placar para delírio da Fiel. Final de jogo, Corinthians agora com a vantagem do empate 2, São Paulo 1.